fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, em frente à casa que vivia meu avô. Longe daqui eu vivia na tristeza, recordando o velho curral de gado e o terreiro da velha casa grande. Ontem mesmo eu acordei imaginando nas farinhadas que fazia meu avô. Hoje aqui mora a felicidade e a alegria, só Deus sabe como estou. Um homem simples e abençoado, tenho de herança o nome do meu avô. Nesta terra abençoada, iê, boiada, vivo feliz nesta terra abençoada. Um grande abraço do repórter Matuto, Antônio Rufino, do canal Sertão Amoeiro. Esta música conta um pouco da nossa história de vida aqui no sertão pernambucano. Um abraço a todos. Por muitas fazendas eu já fui morador. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um amanhecer no sertão pernambucano. Choveu bastante esta noite. Peço a todos para estar aí deixando um super like, apoiando o nosso trabalho. Ainda está um pouquinho escuro, mas a gente já vai fazer uma caminhada. Vamos mostrando o cenário, que está bem diferente. Mas foi uma chuva muito boa. Vamos ver, eu acredito que tem açude sangrando por aí. Nós vamos escutar os cantos dos pássaros. A Celine e tio Zé e a Neuma já acordaram. Vamos olhar o açudinho, depois nós olhamos o açude velho, vamos ver como é que está também os riachos. Eu digo que o açudinho pode não estar sangrando, mas a água deve estar bem perto do sangrador. Foi muita água essa noite.
pássaros hoje amanheceram mais felizes. Eita, tomou muita água. Muita água. A água já está chegando lá na estrada. É você viajando com o repórter Matuto. Vamos escutando aí os cantos dos pássaros. O sapo também está cantando na lagoa, no açude. Diversas espécies de pássaro cantando aí, ó. As imagens é um pouquinho escura porque ainda está um pouco pardo. Eita, muita água descendo. Ó, água descendo. Deu uma enchente aqui, ó. Deu uma enchente aqui. Essa água vem do forno velho. Ó, olha aqui. Ó, tá vendo? Vamos atravessar? Vamos moer os pés. Essa água entra para dentro da roça minha. Ela já abaixou, mas com certeza pela madrugada deu muita água aqui. Ao arrastar. Vamos, Sansão, vamos voltar.
Aqui era onde eu botava água, eu e Lola e Celina. Nós botava água para os bodes que estavam morrendo de sede. Amanheceu assim. Sai, Sansão, sai, sai, sai. Tá com as mãos uma melada de lama. Desceu muita água aqui, viu? Olha, chega, desceu derrubando o barceiro. A barragem encheu de novo.
Ela tá sangrando, essa barragem. Pouquinho mais tarde, quando a água tá nesse nível aqui, tá sangrando. Até meus pés de milho ficou dentro d'água aqui, ó. Oh, que maravilha. O Juazeiro do Forró tá encharcado. Graças a Deus. A enchente que passou aqui, como foi boa. Passou derrubando o mato, o capim. Muito bem, você deu uma limpada nesse milho. É tanto que o mato pegou. Mas tá bom. Ficou pelo menos tonto. Rocei esse mato aqui. Tem um capim que eu trouxe lá, seu Manelzinho, eu joguei, ele pegou. Esse capim de planta, pegou primeiro, vai cobrir isso aí tudo.
Melancieira, abrobeira. Mais abrobeira, milho. São os melhores momentos. Esse é o cururu que tá cantando. Esse é o cururu, viu? Pois é, vamos seguindo, a gente já mostrou para vocês aí a alegria dos pássaros nessa manhã. Hoje eu vou plantar umas covas de andu aqui. A dona Terezinha gosta muito de andu. E agora na roça é muito longe para ela, eu vou plantar aqui. Na roça das areias é longe, eu vou plantar nessa roça. Assim, ao menos 10 covas de andu aqui para dona Terezinha se distrair. Tivemos uma estiagem que judiou muito. Olha, quando eu plantei aqui, eu plantei por completo. Só escapou esses que na terrinha é melhor. Esse é o capim corrente. Vamos embora. Um negocinho bonito, né? Quem souber o nome desse negócio, diga, por favor. Eu vou plantar um feijão badajó aqui também. Do feijão que Zé Maria mandou pra nós. Aqui vai dar bom. Aqui a terra de barro aí vai dar de primeira.
Os agricultores se aprontem que vai nascer muito mato na roça. Muita babuja. Prepara as enxadas, que a terra está molhada. Graças a Deus. Alô, pessoal do Ceará. Pessoal aí do Cariri Cearense, como é que está a chuva por aí? Como é que está a invernada? Alô, pessoal da Bahia. Sertão da Bahia. Como é que está vocês? Como é que está a chuva? Pois é. Aqui no sertão de Pernambuco, a terra está molhada. E hoje vou mandar caruma em seu moinhado, carregado de frutos. Os pássaros farra festa comendo esses frutos maravilhosos. E isso é uma maravilha. Isso é gostoso, viu, gente? É muito bom. Agora aqui tem... Esse está carregado demais da conta. Olha aí, ó. Não tem passarinho que dê conta. Só aqui do meu lado, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá super lotado. Isso é bom, isso é muito bom. Aqui não precisa de gaiola para escutar o canto dos pássaros. É tudo natural. Uma diversidade de pássaros cantando. Estou com os pés cheios de lama. Não vou entrar para dentro da casa, mas... vou dar um bom dia da janela. Bom dia, bom dia. Bom dia. Tudo bom, meu irmão? E aí, cabrinha, tomou banho na chuva? Bacurinhos estão comendo alguma coisinha aí, viu? Xerenha, porquinha também. Cadê o café, Celino? Ah. Opa, oh, Celino. Bom dia, Celino. Tá feito o café. Ô, oh, rapaz. E a chuva? Chuva foi boa, né? Foi. Parece que chuviscou água dentro da casa velha, da casa centenária. Tem d'água aqui, velho. Rapaz, eu sou. Vamos falar com o Ivanildo pra ver se ele tem coragem de dar uma trabalhada aqui, menos 3 dias. Rapaz, acho que ele não tem, não. Tem não. Se fosse de Antônio de Orlando aqui, disse que fosse pra subir aqui, ele subia mais, eu, mas. O outro aí não sobe, não. Você tem coragem de subir? Eu quem subi aí, ó, quem arrumei aqui um.
Dali pra cá. Pronto, veja o que é que tá precisando pra nós retear ela todinha, viu? Ah, ela todinha é muita coisa. Onde tá vazando água, né? Onde tá vazando água, né? Tá bom? Pode deixar que a gente... Eu venho olhar aqui, vamos pronto pra isso. Vem aqui, professor. Celina, meus pés estão um pouquinho sujos, viu? Eu dei uma ensegrada aqui pra ver. É. Aqui tá escuro aqui, né? Tá escuro. Aqui, ó. Aqui tá um vazamento d'água. Aonde? Aqui na linha, é na linha. É nessa linha, né? Aqui, ó. Aqui tem outro vazamento d'água também, ó. Vixe, estando vazando é um perigo, rapaz. Aí, ó. A linha aí, ó. E aí pode acontecer o seguinte, vai derrubando a parede aos poucos, né? É. Ei. Ali também a água com o meu, aqui ainda tá vazando também, ó. Tem que retear ela, tem que retear, botar cal, botar ripa. Aí, ó. Tá se acabando mesmo, hein? Tá, ô, oh, que pena. Outro lado lá pra você ver. Aqui, ó. Tem vazamento d'água também, ó. Ainda tem água na bacia, ainda vou tirar a água. A água caiu e caiu aqui no sótão, né? Foi. E a bacia parou. Aqui também, né, ó, no chão, ó. Aqui. Mas é porque aqui não caiu muita água aí. Aqui tem um tambor lá assim, grande, pra água não se enche desse guarda-roupa d'água aí. Mais então, ó. Lá não vai cair mais, ó. Mas, bom dia, minha prima. Bom dia, pessoal. Choveu bastante, né, gente? Foi uma chuva muito boa, graças a Deus, né? Aqui também encheu tudo d'água. Aí, ó. Aqui, ó. A água vem até aqui, ó. Tem que tirar essa cama daqui, não vai se acabar, porque essa cama aqui foi que eu comprei, que eu trabalhei no Galeto há 24 anos. Foi lembrança do Galeto. Nunca usou essa cama. Mas que a mãe comprou outra pra ela, aí ela colocou essa daí aí, né? Pra botar essas caixas em cima. Aqui a parede aí. Entra água nessa parede aí, ó. Tá enchendo tudo d'água por debaixo. Aí tá tudo cheio d'água. Essa parede aí, ó. Aqui, ó, no torno, ó, dessa rachadura aí, ó. É que tá escuro, não dá pra ver, né? A água, acho que essa água vem por a parede e desce. Aí é o perigo que tá aí, ela pode arriar aí, viu? Essa parede. Tem que... Pode, porque vai amolecendo tudo. Ah, o reboco, né? Por dentro, entre o tijolo e o barro. É. Depois vamos... Pode providenciar quem conserta isso aí. Aqui a comida também tem que fazer. Porque nós estamos prontos para... Com cimento. Eita, pessoal, a casa centenária tá querendo desabar. Vai cair, tá caindo. Olha aí, rachadura aí, ó. Aqui tem outra também que não dá pra ver, tá escura. Aqui não dá pra ver, tá escura aqui, ó. A água cai lá do sol. Deixa eu ver. Acho que é lá de cima, ó. Lá de cima, lá com a rachadura, lá cai água e vai descendo aí, ó. E é tudo da água. É, o negócio tá meio feio mesmo. Vem, Sansão, cheio de Sansão, vem. Pois é. Vamos soltar os bordes agora? Vou pegar um carneiro que ele ontem sentou no rebanho. Vou soltar já. Zé! Aqui é a outra. Ele já amanheceu quietinho. Quietinho. É. Aqui tem água, ó. Olha a lagoa d'água aqui. Aqui tá no escuro. Não dá pra ver a lagoa d'água aí, ó. Tem uma lagoa d'água aqui, ó. Tem uma lagoa d'água aí, né? Tem. Rapaz, não, tá agora. Aqui, outro lugar aqui também, ó. Barril por cima da linha. Deve ser lá na Pomieira. É. Dá um texto. A casa virou um texto. É, tá acabando devagar. É muita coisa pra arrumar aí. Muita coisa. É. E sabe o que é isso que é difícil? Porque essa telha aí não. Ela é grande, ela não dá certo com a telha que você comprar pequena. Não encaixa, né? Tem que arrumar telha das casas velhas por aí, né?
Rapaz, a tia da casa velha, quem tem essas tias lá é a mãe do peixinho, como é a Beta, que trocou o telhado todo da casa, né? Eu trouxe umas 30 tias pra mim. Beta de... De mozinho, né? Cara? É, né? Ah, aquelas tias da casa dela é antiga mesmo. É, pois é, que essas outras tias novas você não acha. É mesmo, meio que tem a ver se ela vende mais de umas mil, né? Pra poder ajudar aí. O que ela tem ainda, né? Que ela, não, ela fez, foi dar pra nós lá umas 30 tias, foi 40, ela não vendeu não. Uhum. É que ele não tinha como trazer, né? É, né? Não, eu trouxe na mala do carro. Pois é. Valeu, Celino. Valeu. É assim mesmo, né? Como vocês são? Fazer pra tomar um café, não esqueça. Vou arrudear por a janela aí. O Banco Centenário amanheceu molhado. Eita, os bodes mais cedo molhados. Eles têm a casinha de taipa ali. Tá, só que uns vai, outros não vai. Tá cheio de coisa aí. Os bichos estão tudo molhados. Vem, tá com preguiça, sai na lama. Sai, Sansão, as ovelhas têm medo de Sansão. Estão tudo com frio. Foi chuva muita, não foi? Foi. Graças a Deus. Agora a terra está ensopada. Agora nasce pasto mesmo. Nasce. Que coisa boa, que maravilha. Agradecemos ao nosso Deus. Por a vida, por a chuva no sertão. Oi. Já pode deixar. É, gente. E o telhado aí da Casa Centenária? Tá um caso sério?
Agora tem água para beber, tem comida, tem tudo, né, Celino? Tudo. E aí, você plantou a roça? Plantei um pouco. Hoje eu vou lá olhar como é que tá. Não quer plantar uns pés de andu lá não, naquela roça. Amor. Eu tenho uma semente de primeira qualidade. Quero. Pois eu tenho, Celino. Eu tenho. Eu arrumei ontem com o Mato Francino e com o Padre Bino. Ah, isso tem, né? Pronto, pois eu, quando eu vier... Tá bom. Vai plantar hoje, né? Que a terra tá molhada. Nossa. Daqui a pouquinho eu te entrego, viu? Tá bom. Eu também vou plantar daqui a pouco. Tá bom. Valeu, Celino. Valeu. Eu vou dar uma acompanhada aqui nesses bodes. Vê pra onde é que esses bodes vai. Tem, viu? Tem muito. Só não sangou, mas a água tá bem lá em cima, viu? É. Acabei de passar lá. Não sangou, não? Sangou, não. Agora o de Dona Tassina tá sangando. O de Tassina e meu, é, nós somos sócios. Esse daí cabe muita água. Cabe? Eu pensava que estava sangrando o nosso também, mas... Elas não querem ir pro mato, estão molhadas e com medo de se molhar no mato. É isso aí, pessoal. Muito obrigado pela audiência. A vida é simples. Aqui, no sertão pernambucano. Graças a Deus. Novidades, coisa boa. Terra molhada. Foi simples o vídeo de hoje. Muito simples. Mas vocês viajaram comigo. Ouviram o canto dos pássaros. Viram a água. Da barragemzinha, das duas barragemzinhas. Tem outra barragem ali embaixo que é o Açude Velho, mas é outro dia que a gente vai lá. Deus abençoe a todos. Bom dia. E até o próximo programa. Já fico
simples é luz de candeeiro. Eu era feliz e não tinha dinheiro. Eu sei que foi bom demais, mas infelizmente aqueles velhos tempos já ficou pra trás. Eu sei que foi bom demais, mas infelizmente aqueles velhos tempos já ficou pra trás. Lembro do banquinho que a gente sentava pra escutar histórias que vovó contava. Todos se sentavam e não saía não, como se fosse touro preso no morango. Todos se sentavam e não saía não, como se fosse touro preso no já ficou pra trás. Eu sei que foi bom demais, mas infelizmente aqueles velhos tempos já ficou pra trás. Que a gente fazia depois todos lá na casa de farinha. Não tinha tristeza, somente alegria. Depois todos lá na casa de farinha. Não tinha tristeza, somente alegria. Já ficou pra trás. Eu sei que foi bom demais, mas infelizmente aquele